Ó, entrou um bruxo meu aí pra jogar. Ah, tu vai ter que lembrar qual que foi pra eu pegar o link e recortar, mano, que eu não lembro. Sono mortal. Por que tu tá sem patente, mano? A última Wing que jogamos foi contigo, né? Wing 8. Não. Esse Wing. Ah, tá. Então é essa aqui, então. Wing 9. Tá, olha só, 150. Eu vou upar lá. Eu acho que é o 151 em diante. Aí tem até. É o 150. É, foi numa over? Tá, então é o. Então é o 152. É essa mesmo. Jogamos de manhã, né? Que é isso, cara? O SUS, meu, foi uma coisa que o governo. Ah, aquele vídeo que postaram lá no. Eu vi. Puta que pariu. Se tu não atropelar nenhuma velha, vai. NPC. NPC, meu. Comemoração de 20 anos, né? Normal, né, cara?
óbvio, pá. Só Sim, nasce bem meu. certinho. Tipo, o SUS, meu, foi uma coisa que o governo. Parece. Quinze e oito. Quinze e oito. 16 e 2. Vamos estourar bem, gurizada. Então vamos, então. Vou jogar mais essa aqui, vou largar, meu, porque eu não aguento mais minhas costas. Tem que jogar um desporto. Beleza. Pode estourar bem que eu tô caindo também. Pode vir do laranja. Pode vir também. Já era. Vou guardar a bomba. Que isso, mano? Que eu faço agora. Vai ser. Ô, lá na B tá foda, hein? Vamos fazer smokeada aqui na. Eu não. Menos 53. Mas eu miei geral. Tá.
Tô smocando ligação, tá caindo lá. Ah, já era, deu ruim. Baixa cabecinha, baixa cabecinha. Como, cara? Não dá cara, ele tá muito miado. Pega as coisas aí, pega as coisas dos caras. Eu acertei um tiro nele ali, Gabi. Eu acho que não. Não tô afim. Então, ah, nós tem que ser mais agressivo, time. Meu Deus. Eles já viraram já. Olha aí. Tomar no cu. Jogaram Molotov, jogaram Smoke, era só nós ter entrado. Eu só tenho entrado.
Ai, ai. Eu não vou comprar mais, ó. Ah, volta, volta, volta. Volta que ele rushou. Meu Deus do céu. Ah, vou eco de novo. Ah, não, vocês compraram. Fazer uma smoke lá na ligação, né? Ele rushou? Tem AWP CT. Nice time. Meu saudoso Gabriel. Minha cadela é loucona, irmão. Meu saudoso Gabriel. Ela fica em colapso. Mickey. Tem ali embaixo da liga, laranja. Vamos se fuder, meu. Cadê vocês?
Bom, Gabriel, não vai dar, mas esses caras são muito ruins, Gabriel. Eu também, eu tava com a bomba entrando, só precisava cair. Cair e plantar. Tem Alpe aí, Gabriel, ó. Pega aí, pega aí. Eu comprei errado, mano. Eu comprei. Meu, quantas vezes tu me viu comprar Alpe? Eu vou jogar de Alpe agora. Quantas? Tô plantando pro L. So that may be free. Vai ser 3 minutos. 3 minutos, o quê? Ah, com aumentar a intensidade? Tá, beleza. Tu marcou antes? Tu tirou os batimentos agora? Tá, mas tu não tomou café e não. Tem que ficar em repouso, meu. Tá, mas então fica em repouso, então, 5 minutos antes de tirar. Senão vai dar alterado. Cadelo. Vai, joga HE que ele morre. Boa. Não morreu, não morreu. Ô time, meu Deus do céu. Né, cara, isso que o cara fala tudo pra eles, tipo, eles têm na tela deles o que a gente tem, velho. Né?
Mentira. Larga, larga, larga. Boa, Gabi. Boa. Mas morreu, hein? Boa, moleque. Boa, moleque. É aí que eu me refere, cabrão. Capite? Beleza, então faz smoke aí certinho. Mentira, cara. O que que é isso? Tá pro CT. Cabecinha Ah.
Pega a bomba, pega a bomba. Ih! Meu Deus do céu. Que tequinho, mano. Que tequinho. Onde é que tu tá, Gabriel? Vamos ver, vamos ver, vamos ver o Itô. Boa, boa, boa. Não é a EBB.
Não tô afim. Economia sem horas. Ai, ai. Economia sem horas. Os caras não segura nada, meu. Os caras não conseguem segurar nada, esses bosta aí. São muito ruins esses caras do nosso time. Os caras não conseguem segurar nada. Se passa igual água. Bicho. Se vocês quiserem comprar granada pra bloquear os caras não entrar, tá bom. É. Cruza, cruza, mira. Só se quiser vir, né? Se não quiser, não precisa. Twenty one seconds. Ganhar. Tá easy pra ganhar, hein? Tá pra nós agora, pô. Será que tu. O que que tu acha? Nós ganhamos?
Ai, ai. Como que a gente perdeu essa, mano? Tem mais? Tem palácio? Tá abrindo scope aqui, ele tá palácio. Vai descer. Que é isso, cara? Que é isso, esse japonês, filho da puta? Reportado. Escutou essa música, meu? Que eu te mandei? Aquele personagem do Chernobyl lá, o Pikalov. Pikalov. Ô meu, vou jogar mais de noite só. Hã? Ô, vou te mandar o vídeo aí, eu vou upar. Deixa eu upar ele aqui. Eu acho que é o 52. É. Tá upado lá. 52, agora tem o. Não, é que daí ele é bi, tá ligado? Ele é bi. Entendeu? You are not understand. Chernobissexual, o garoto que tinha três pau. Mas que barbaridade!
Beleza. Até depois, meu consagrado. De noite jogamos em bando. Eu, tu e o Rogerinho. Valeu, mano. Até depois.